Olá, meus amigos e amigas, sejam muito bem-vindos, aposentados e pensionistas do Instituto Nacional do Seguro Social, para mais um boletim informativo INSS aqui hoje, aqui no canal dos aposentados e dos pensionistas. Uma notícia muito importante saiu no dia de hoje e é claro que eu já estou aqui preparado para trazer para você as principais notícias e atualizações da semana a respeito do seu pagamento previdenciário. O INSS confirma hoje novo abono extra que vai ser pago em 2023. E no vídeo de hoje eu trago todas as informações acerca do novo pagamento do abono extra para 2023 confirmado. E você que está me assistindo vai saber se você é um dos contemplados que vai ter direito a essa bolada, essa grana na sua conta ainda no final do ano de 2023. Uma notícia muito importante acaba de sair e é claro que eu vou trazer aqui para vocês atualizações da semana, as últimas notícias, como todo o pessoal que segue aqui o nosso canal sabe que eu trago sempre as melhores informações, notícias verdadeiras e notícias fresquinhas, né? Eu trago tudo aí que tá saindo por última hora, então com certeza você vai ficar até o final desse vídeo e vai sair daqui muito bem informado com as informações que eu trago aqui no boletim informativo de hoje. Quero agradecer a presença de todos vocês, tá? Obviamente agradecer todo mundo que está me acompanhando nesse momento. Antes da gente começar aqui com as informações, eu quero mandar um abraço para quem está participando aqui nos comentários. Gilcélia Nogueira, aposentada pelo INSS. Conceição do Carmo, ela comentou aqui, obrigado pelas notícias. E também abração para Rose Matos, do Rio de Janeiro, que me acompanha ao vivo neste momento. Muito obrigado, um grande abraço para todos vocês. Obrigado pela companhia, pela presença, tá? E agora sim, vamos lá iniciar aqui o nosso boletim informativo. Eu já vou convidar o pessoal que chegou agora aqui no nosso canal, que ainda não conhece o nosso trabalho, a se inscrever, ativar o sininho das notificações também. Muito importante você participar aqui do nosso canal para receber informações todos os dias sobre o seu pagamento, sobre o INSS, atualizações diárias com as melhores informações. É óbvio, eu estou sempre trazendo aqui para todos vocês. Enfim, pessoal, vamos começar aqui com o nosso boletim informativo. Nós temos duas notícias muito importantes, como eu trouxe para vocês, então a atualização do novo abono extra 2023 está confirmado. Você vai entender sobre o que significa este pagamento, quem vai ter direito de receber este abono extra em 2023, vai entender se você é um dos contemplados. Mas a primeira informação que eu quero trazer aqui é uma notícia muito importante, uma notícia bem rápida, tá? Só para atualizar vocês mesmo do que está acontecendo. Olha só, pessoal, pelo menos uma ou duas vezes por mês eu trago esse tipo de informação para você aposentado ficar ciente do que acontece. Dessa vez, golpistas invadiram o sistema do INSS e fraudaram mais de 288 mil reais em benefícios previdenciários, em auxílios do INSS, tá? Para você entender aqui, pessoal, esse dinheiro poderia ser destinado ao pagamento de benefícios para aposentados, porém, nós temos aí pessoas de muito mau caráter que acabam invadindo o sistema do INSS. Isso não aconteceu só uma vez não, esse ano já foram diversas vezes, tá? Vamos entender um pouquinho melhor como funcionou, se conseguimos aí o resgate, né? Se a polícia conseguiu o resgate desse dinheiro e se esse dinheiro vai ser usado para benefício dos aposentados. Põe na tela aí. A Polícia Federal cumpriu na manhã da última terça-feira, dia 10, 6 mandados de busca e apreensão no Distrito Federal relacionados a uma investigação que apura a reativação fraudulenta de benefício previdenciário de auxílio reclusão. Os mandados foram expedidos pela 10ª Vara Federal Criminal do Distrito Federal. A ação é um desdobramento de uma prisão em flagrante realizada em 16 de maio de 2023 pela Força Tarefa Previdenciária. Na ocasião, duas pessoas foram presas tentando sacar cerca de 82 mil reais. Nós tivemos, pessoal, os levantamentos que foram efetuados, né, a partir do cruzamento de informações que indicaram que o auxílio reclusão foi solicitado sem os documentos necessários e com data retroativa, gerando pagamento dos últimos 5 anos, tá? Com o aprofundamento das investigações, foi apurado que o grupo realizou a reativação de outros 2 benefícios também, que geraram pagamentos de aproximadamente 126 mil e 79 mil, respectivamente.
mensalmente, totalizando um possível prejuízo de mais de R$288 mil. Os elementos indicam que os envolvidos planejavam fazer outras fraudes ainda, ou seja, roubar o dinheiro dos aposentados, roubar o dinheiro dos pensionistas do INSS. Como eu falei no início do vídeo, é um dinheiro que poderia ser utilizado em prol dos beneficiários do INSS, né, para benefícios, para pagamentos de benefícios previdenciários, para pagamentos de abono extras até mesmo, né? Infelizmente, há um dinheiro aí que está sendo fraudulado, fraudulento, né? Está sendo fraudulado aí por criminosos mesmo, e a gente espera que a polícia agora possa fazer essa operação com 100% de assertividade e resgatar esse dinheiro dos aposentados e pensionistas. Mas enfim, uma notícia bem rápida mesmo, só para atualizar você que é beneficiário do INSS com o que vem acontecendo, e vamos então passar para a nossa pauta principal aqui do vídeo de hoje, que é sobre o novo abono extra do INSS, vai ser pago em 2023. Nós vamos falar aqui, obviamente, da nova parcela do pagamento do 13º salário, que está confirmado para novembro, tá? Você vai entender se você é um dos contemplados, quem que vai ter direito de receber essa que seria a terceira parcela do 13º salário no ano de 2023. Por quê? Porque o 13º já foi antecipado lá na metade do ano, né? Mas enfim, se vai ter a nova parcela aqui do 13º, é porque muitas pessoas ainda têm direito de receber. Mas quem são esses beneficiários e por que que eles vão receber? Põe na tela aí, editor. O 13º salário do INSS tem o objetivo de trazer alívio nas finanças dos aposentados e pensionistas no final de cada ano, mas o pagamento do valor divide-se em duas parcelas nos meses de agosto e novembro para que os aposentados contem com os valores no final do ano. A base de valores para pagamento desse abono extra é o piso salarial, portanto, com o salário atual de R$ 1.320, esse também é o valor do 13º salário. Dessa forma, os segurados que recebem o mínimo irão receber de acordo com o piso nacional. Como todos vocês sabem, né, pessoal, por trazer esse alívio financeiro, os valores do 13º salário, principalmente do INSS, desde 2020 estão sendo antecipados para que os aposentados não tenham que esperar tanto tempo para ter acesso aos valores que são importantes, né? Muita gente aí gosta de quitar uma dívida com antecedência, tem aí uma pendência que quer pagar, então essa antecipação do 13º acaba ajudando muitas pessoas. Naquela época, lá em 2020, foi uma forma também de ajudar financeiramente os segurados que, por conta da pandemia, estavam sendo muito prejudicados financeiramente, tá? Em 2023, os pagamentos dos valores do 13º salário também foram antecipados, como eu trouxe. Portanto, os pagamentos ocorreram em duas parcelas, sendo a primeira em maio e a segunda em junho. No total, foram 30 milhões de aposentados que tiveram a conta recheada aí com o abono extra antecipado para poder gastar com o que quiser. Porém, nós temos pessoas aqui que começaram a receber o benefício após o mês de maio de 2023. Então, para que não haja prejuízos com a espera das próximas parcelas, esses beneficiários, presta atenção aqui, quem começou a receber o benefício do INSS após o mês de maio desse ano, tá, vão receber os valores devidos do 13º no mês de novembro de 2023. A parcela, né, vai sair em parcela única e vai cair na conta até o dia 20 de novembro. Então, a princípio, o que nós temos aqui é que vai ser mesmo pago em parcela única, tá? O governo já havia declarado informações que, se for pago em duas parcelas, a primeira vai cair até novembro de 2023 e a segunda parcela, então, se vier, né, em duas parcelas, vai ser pago até o dia 20 de dezembro. Mas, ao que tudo indica, esses beneficiários aí terão pagamento do 13º até o dia 20 de novembro de 2023 em parcela única. Lembrando, então, pessoal, para ninguém ficar com dúvidas, né, quem vai ter direito à nova parcela do 13º são aqueles beneficiários que começaram a receber o benefício do INSS após o mês de maio de 2023. Deu para entender, pessoal? Notícia boa, né? Pagamento do abono extra para beneficiários confirmado ainda em 2023. Nova parcela do 13º salário vai sair, está confirmado. E eu quero saber se você gostou das informações que eu trouxe aqui no vídeo de hoje. Participa aqui nos comentários, já vai deixando o seu nome, a sua cidade. Na próxima live vou mandar um abraço para todo mundo que participar, tá bom? Então, já compartilha esse vídeo também e se inscreva no nosso canal se você gostou das informações, se você gostou aqui do nosso canal. Todos os dias eu trago atualizações, as principais notícias para aposentados e pensionistas, tá bom? Um grande abraço para todos vocês, nos vemos em breve na próxima live e tchau, tchau!